Learning how to live when there's no one around. It's like learning how to feel when the drugs run out. You can see my scars 'cause I'm wearing them proud. Even with my broken parts, I feel better now. If I could crawl in the mine and give any advice to my younger self, find something you can hold on to. Find someone who'll be there for you. 'Cause that's all that really matters in the end. Find somewhere you can come home to. Find someone that'll die for you. 'Cause that's all that really matters in the end. It's hard to tell the truth when you lie to yourself. Always give too much of you to someone else. I'm talking to you now like we're old friends. It'll never be too late to start again. Find something you can hold on to. Find someone who'll be there for you. 'Cause that's all that really matters in the end. Find somewhere you can come home to. Find someone that'll die for you. 'Cause that's all that really matters in the end. It's love, love, love. Love, love, love. 'Cause that's all that really matters in the end. It's love. Hold on to. Find someone who'll be there for you. 'Cause that's all that really matters in the end. Find somewhere you can come home to. Find someone that'll die for you. 'Cause that's all that really matters in the end. It's love, love, love. Love. That's all that really matters in the end. It's love, love, love. Love, love, love. It's all that really matters in the end. It's love, love, love. It's all that really matters in the end. I met you in the dark. You lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest. And you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know it. 'Cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed it. But I wanna stay with you until we're growing old. Just say
em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Mateus e Ingrid, a Igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como a vossos familiares e amigos, neste dia feliz em que diante de Deus nosso Pai ireis firmar uma aliança de amor para toda a vida. Oremos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas e derramai as vossas bênçãos sobre Mateus e Ingrid, para que, unindo-se em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade do meu Pai que está nos céus. Portanto, quem ouve estas minhas palavras e as põe em prática é como um homem prudente que edificou sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos deram contra a casa, mas a casa não caiu, porque estava construída sobre a rocha. Mateus e Ingrid. Em primeiro lugar, ao início desta homilia, gostaria de lhes dizer a respeito da minha grande alegria, da minha felicidade em poder, em nome da Igreja, assistir e abençoar o matrimônio de vocês nesta noite. Meu coração se enche de alegria em poder nesta noite presidir esta celebração. Tenho colocado nas mãos de Deus a vida de vocês dois, que a partir deste dia, embora continuam duas vidas, ao mesmo tempo se tornam uma única vida. A comparação que nosso Senhor coloca no texto é muito simples, mas ao mesmo tempo muito rica. Quem é o homem prudente? Quem é a mulher prudente nesta comparação? Aquele que constrói sua casa sobre a rocha. Isto é, aquele que edifica sua casa sobre um fundamento estável. O que que nosso Senhor está ensinando a vocês neste dia do casamento de vocês? Que o que sustenta um casamento é aquilo que os outros não enxergam. O que sustenta um matrimônio é aquilo que os olhos não veem, porém, sem o qual o que os olhos veem não se sustenta. No dia a dia da vida conjugal e familiar, não se esqueçam jamais disto que vocês estão ouvindo de Deus através da minha boca. Vem como nosso Senhor chama a pessoa que edifica sobre a rocha, pessoa prudente. Quem é o homem prudente? Quem é a mulher prudente? São aqueles que sabem aonde querem chegar e, para tanto, se valem dos meios necessários para alcançar o seu fim. Olha que coisa interessante.
O que nosso Senhor está dizendo no Evangelho? Alguém que quer que sua casa fique para em pé, a meta precisa valer-se dos meios para tal, construí-la sobre um fundamento estável, que é a rocha. O que sustenta um casamento é o amor colocado em prática no dia a dia. O amor como perdão para ser pedido e para ser dado, afinal de contas vocês não são anjos, não são perfeitos, não é? Ou são? Ninguém é. E precisarão perdoar-se e pedir perdão muitas vezes. Quando vocês se entregam um ao outro no casamento, vocês entregam um ao outro para que um e o outro cuidem daquilo que vocês têm mais, de mais sagrado, que é a intimidade, os sentimentos. O que que é infidelidade? É eu pisar na intimidade do outro. A fidelidade não é fácil, mas ninguém está arrastando vocês ao altar. Vocês estão se casando de livre e espontânea vontade. Para assumir de livre e espontânea vontade os direitos e os deveres da vida conjugal. Não é? Vocês experimentarão momentos difíceis na vida também, muitos felizes, mas também as dificuldades. E não deixem que o dia a dia, que às vezes é tão cruel, roube do coração de vocês esta felicidade em vocês poderem, quando fechar os olhos, pensar assim: como Deus foi bom comigo quando, né, você, Ingrid, pensar quando colocou o Mateus na minha vida. Você também, Mateus. Como Deus foi bom comigo quando colocou a Ingrid na minha vida. E quando as coisas ficarem difíceis, tragam o coração de vocês para este momento, momento do casamento, não é? E deste momento extraiam uma força de que vocês vão precisar para continuar caminhando, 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 até quando Deus nosso Senhor permitir. Sejam muito felizes, hoje e sempre, verdadeiramente abençoados por Deus. Amém. Mateus e Ingrid, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto perante a Igreja: é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus e de sua Igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Mateus, te recebo, Ingrid, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Ingrid, te recebo, Mateus, como meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo esta aliança que acabastes de selar. Ninguém separe o que Deus uniu. Thank you.
estas alianças que ides entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Ingrid, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Mateus, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. E rezando uma Ave Maria, vamos consagrar a sua vida, Mateus, a sua vida, Ingrid, vamos consagrar o matrimônio de vocês e a família que hoje vocês constituem à Santíssima Virgem Maria, Mãe de Deus, para que, sob o seu manto, ela possa acolhê-los, protegê-los, abençoá-los. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Essa bagaça, vamos começar com muito barulho, com vocês, os meus amigos, Mateus e Ingrid, vamos fazer barulho!
favor, todos de olho aqui na frente do palco. Solta o som, DJ. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said but underneath my breath, you heard it. Darling, you were perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home.
voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais. Que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio os símbolos das catedrais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Acreditei na ilusão de ter você pra mim. Me atormenta a previsão do nosso destino. Um pouco mais pra frente, gente. Um passinho pra frente.
quer que eu faça esse povo ficar doido mesmo? Por favor, Marco Velho. E se eu bebo? Se eu vivo na noite? Se eu gosto de farra? Não uso o teu dinheiro da minha vida por dinheiro. E se eu bebo? É problema meu. Se eu vivo na noite? É problema meu. Se eu gosto de Sozinho, eu quero mais.